Vai lá, fechar? Não, tá fechado, não, tá aberta a porteira. Não, esses. Aí, tão bom. Pode ir, Lucinho, pode pegar aqui dentro. Já dá a manso, Lucinho, pode ir. Que parte pra tu aí, eu aviso. Carro inverso, essa daí tem ferro. Essa aí que tá fora. Tá apagado, tá? Daí precisa de ferro, isso. Tá ferrado, pô. Isso aí é ferrado. Apagado, chefe. Grêmio. Tá aí, ó. Não vai ter que ferrar aí, que eu não vou poder estar aí ferrando, não. Tem que botar o gado aqui. Qual o gado que é pra ferrar aqui? É, vou ficar daqui. Vamos aqui, o que dá pra ferrar, o que não deu simples, pra antigo aqui, mas bom. Bom. Bota no chão. Puxa, Benedito. Segura, Benedito. Segura. Cadê o ferro? Vem cá, vem cá. Cadê o ferro pra cá? Cadê o ferro? Alô? Cadê o ferro? Papo bom. Ei, vai ter uma do Rio Bala pra lá chegar. É a posição do ferro. Já tá, já. Aí, aí, embaixo, aí, aí, embaixo. Aí, aí, muito bem. O ferro tá frito. Tá frito, rapaz. Porra. Vai tá frito. Vai tá frito. Brilha aí essa vermelha aí. Daqui o ângulo tá muito ruim. Bora, não, ali, minha filha, tá aí nessa janelinha aí, ó. Nada. Bota a raça aí do Rio de Janeiro aqui. Ei, bota fogo aqui. Bota fogo aí que tá frio, filho. Bota a raça do São Gonçalo. Olha lá, bota a raça do São Gonçalo aqui.
As putas de Buzel é mesmo, hein? Deu certo não? Ô Ti, dá pra outro filmar que daqui o ângulo ficou muito ruim. Deu pra ver nada. Bora, bora, soca! Já era! Já era! Vai pegar mais? Vamos pegar. Sei, ei, pega mais. Luca! Coragem? Qual? Bora, Luca! Valente! Passa o pano que nunca pega, pô. Passou por baixo ali. Vamos botar esse gado no breque. Chega, chega. A bicha é valente. É porque o cabo sozinho, ei, então, se segundo rabo vai matar força. É, tinha que ter outro cabo aí pra ajudar. Ei, bora, empurra pra cá o gado. Leva essa coisa aí, Lula. Levou não, levou com os pés. Vai. Só ferra um aqui. É, só da frente, só grande. Falei que nem fuxica, dá uma pancada na dele. Vai, quer que eu estive tão aí? Você não sabe. Eu não sei onde fala. Mas rapaz, aí tá o problema, viu? Fazendeiro, Arô, tá um cucá de manhã no lugar, chega de guardinha, tá de tudo isso. Ai, Felipe. Ô, força, palpinha, tá encostando, foi? Vai pra frente. Tá bom, meu filho, princípio. Essa não vi aqui. Botou o chuva dela também. Botou o chuva dessa no vídeo também. Vai, vai. Vai. É coisa também essa daí. Ferrar também. Toma, mano.